Olá, começa agora mais um programa Comunicações. As manifestações dos deputados aqui na tribuna são a pauta central do nosso programa. Nós vamos rever, analisar e contextualizar as falas dos deputados na semana que passou. E para isso nós contamos com a presença de dois colegas de imprensa, o jornalista Ângelo Miller, conosco aqui no estúdio, e o também jornalista Luciano Veleda, vai participar do nosso programa online. Muito obrigado por aceitarem o nosso convite, um prazer recebê-los aqui. E para começar, eu gostaria que vocês fizessem um breve briefing, né? Se apresentando para os nossos telespectadores, falando aí da caminhada de vocês no mundo da comunicação, começando aqui dentro do jornalismo, né? Seguindo o critério de ordem alfabética. Vamos contigo, Ângelo. Tá bem, muito boa tarde, Maurício, boa tarde, Luciano. Boa tarde a todos os telespectadores aí do Comunicando, né? Comunicações. Bom, eu já tô no jornalismo aí desde 2003, foi quando eu me formei, né? Tive uma trajetória dentro da televisão aí de quase 15 anos já e acabei saindo da comunicação e entrando na política, né? Depois de uma trajetória acadêmica também, né? Eu fiz mestrado, doutorado dentro do jornalismo, né? Em comunicação política. E hoje eu tenho uma agência de publicidade que trabalha com marketing político, né? Então eu vivo o mundo da política aí já faz pelo menos desde 2018, né? Coordenando campanha, fazendo campanha, né? Mas mais focado dentro do marketing. Eu acompanho o mundo da política dessa maneira, mas a minha trajetória aí é como assessoria de imprensa, dentro do grupo RBS, dentro do Canal Rural, né? E na política, que é uma paixão, então, que foi o que me trouxe até aqui. Enfim, então, unindo comunicação e política, perfeito, dentro da nossa temática. E agora o Luciano Veleda. Tudo bem, Luciano? Tudo bom, Marcelo. Obrigado pelo convite. Agradeço por estar aqui representando o Sub-21 no programa. Um abraço também ao colega Ângelo. No meu caso, tenho esse agora em julho, fazendo 24 anos de profissão. Nesse período, eu costumo dizer que eu tenho uma trajetória muito dividida entre metade redação e metade assessoria de imprensa. Trabalhei por Brasília, morei 11 anos em São Paulo, voltei aqui para o Rio Grande do Sul em 2019. E no meio desses 24 anos eu tive um período que foi um período onde fiquei afastado da política, realizando, na verdade, um sonho de juventude, de trabalhar com jornalismo de viagem, algo bem diferente, e durante muitos anos fui editor de revista de viagem, mas durou pouco, e desde 2019, então, aqui no Sub-21, voltando a Porto Alegre, depois de ficar 15 anos fora, também morei no exterior alguns anos, mas agora, desde 2019, acompanhando a vida política aqui em Porto Alegre e no Rio Grande do Sul. Legal, então vamos compartilhar com a gente aí essas experiências, essas visões. E eu quero te agradecer, Luciano, porque tu acabou de me dar a honra de me chamar de Marcelo, que é o nosso querido Marcelo Magalhães, o apresentador titular aqui do programa. Perdão. Não, eu sou o Maureci. Perdão. Estou substituindo, não, que é isso, uma honra sempre. Mas nessa semana, então, a Assembleia Legislativa realizou duas sessões plenárias, né? Foi realizada uma sessão solene, aliás, as sessões plenárias ordinárias na terça e na quinta. E na quarta-feira foi realizada uma sessão solene com uma semana de antecedência em comemoração ao Dia Internacional do Trabalho. Nesses dias, 19 deputados ocuparam a tribuna e ao todo foram 24 manifestações, né? Contando os discursos parlamentares que realizaram mais de uma vez. Para essa edição do programa, nós selecionamos o tema do aumento do ICMS, né, um aumento proposto pelo governo do Estado. Na terça-feira, 5 deputados falaram sobre o assunto na tribuna. E nós vamos conferir trechos daquilo que foi dito pelo líder da bancada do PT, o deputado Luiz Fernando Mainardi, e também o que disse o deputado Frederico Antunes, né, que é o líder do governo. Então, as falas dos parlamentares na tela. Para nós, esse tema tributário não é uma questão de aumento de alíquota, não é uma questão de princípio.
Para nós, de princípio, é a questão da reforma tributária, que ela tem que ser para cobrar de quem mais tem e flexibilizar e cobrar menos de quem menos ganha, de quem menos tem. Isso é uma questão de princípio, de justiça tributária. Portanto, para nós não teríamos problemas nenhum de, compreendendo razões estratégicas, se aprovar um determinado projeto. Não é o caso. Absolutamente não é o caso. O que nós estamos observando, ao longo, portanto, de duas gestões e mais um ano, é de que o PIB do Rio Grande do Sul cresceu menos nesse período do que o PIB nacional. Foi menos 4,5 para um PIB nacional que cresceu nesses 8, 9 anos em torno de 5%. Aonde está efetivamente o problema, portanto, no nosso entendimento, já que vivemos ou convivemos no período Sartori e agora no primeiro período, primeiro governo Leite, com alíquotas elevadas? Será essa a solução? Se o Rio Grande decresceu economicamente, nos parece que não. Deputado líder do PT, deputado Mainardi, ele fala sobre plano A e plano B. E enfatiza que nenhum dos dois serve. Nós não estamos, neste momento, tratando sobre nenhum deles. O que está protocolado na casa é um novo projeto, que com a colaboração de muitos parlamentares, de várias bancadas com assento na Assembleia Legislativa, e segmentos estratégicos e importantes da produção, da sociedade gaúcha, alcançaram como sugestão ao governo, desde o período que paramos de tratar sobre o primeiro projeto. Uma das partes mais abrangentes, nova, do projeto é a retirada do fundo de fruição a possibilidade de uso de créditos, que atinge aí dezenas de setores, principalmente o da proteína animal. Nós incluímos neste novo projeto a possibilidade de alcançarmos, desde 2019, o que não era alcançado, um novo refaz, permitindo a atualização fiscal de muitas empresas com pendências. Esse novo projeto, ele traz para dezenas de segmentos a proposta de aumentarmos o crédito presumido, que saiu muitas delas destas bancadas. O líder da bancada do PT, então, o deputado Luiz Fernando Mainardi, disse que não vê a necessidade do aumento de imposto, né? Mas sim de um plano de desenvolvimento econômico. Luiz Fernando Mainardi acredita que o plano, da maneira como foi proposto, não agradou, enfim, e foca num discurso que visa o desenvolvimento de um plano de desenvolvimento econômico, né? Como é que vocês veem essa situação? Começando aqui de novo, Luciano, começando pelo Ângelo aqui. Como é que tu enxergas isso, Ângelo? Pois é. Maurício, o que eu vejo, assim, dessa manifestação do Luiz Fernando Mainardi, né? Ele, no lugar dele, de oposição, né? Uma oposição amigável, que se pode dizer, se faz para o governo Eduardo Leite, um governo que compôs muito bem, né? Ele teve isso já no primeiro mandato dele. Ele ainda com um pouco mais de dificuldade, mas ele ainda está surfando nessa predisposição, né, desse apoio. Eu vejo assim, quando ele fala que ele pede um plano C, né, que essa é a fala dele, né, não é nenhum plano A, ele quer um plano C, né, e esse plano seria um plano de desenvolvimento, e ele faz justamente ele relembra a estratégia do governo, dos governos do PT de desenvolvimento, né, ao invés de tratar de aumento de imposto, né.
Da maneira como foi proposta, né? E aí eu vou falar do ponto de vista da marca que vai ficar para a Assembleia, assim como a marca que vai ficar para o governador, né? A marca desta proposta, né? Que nós não sabemos se vai passar ou não, né? Mas sabemos que é uma coisa muito difícil, né? Muito trabalhosa, como sempre foi, aumentar imposto, né? Eu vejo assim, para o Luiz Fernando Mainardi, ele está na situação dele confortável, né, por ser oposição, né, e não se espera, né, que ele vá aderir, né, a um aumento de imposto, né, de maneira nenhuma, né? Eu acho que é bastante simples. A questão de usar ali um jogo de palavras, que ele quer um plano C, um plano de crescimento para o Estado, ela também não diz muito, né, porque desejar um plano de desenvolvimento para o Estado, assim, numa fala, talvez deixar de pensar, deixar de trazer à luz o plano de desenvolvimento do Estado que tem o próprio governador, não é? Então, não é que não haja um plano de desenvolvimento do Estado, né? Tem uma contingência e a decisão do governador, né, de né, corajosa, né, de propor esse aumento, né? Ela, provavelmente, para o governo, é a única saída, é a melhor saída, né? Mas nós sabemos que tem os dois lados, né, dessa situação. O lado do consumidor, né, que sempre que vai ouvir aumento de imposto não vai gostar, porque a gente vive num país que tem uma taxa de impostos bastante alta, né, comparado com a qualidade de serviço que a população recebe. Então, isso para o eleitor, para a comunidade, para a sociedade, é muito difícil de pegar bem. Luciano Veleda, como é que tu vês essa afirmação do líder da bancada do PT, Luciano? Eu estive terça-feira de manhã, quando a bancada do PT realizou uma coletiva de imprensa aí na Assembleia para apresentar a sua posição, nessa ocasião que o Mainardi, ali como líder da bancada, foi quem mais falou na coletiva, quando ele fez essa referência que o Ângelo ele comenta, né, de um plano C, de um plano de desenvolvimento para o Estado. Mas tem outra coisa que ele comentou e que me chamou a atenção, eu acho que vale a pena a gente trazer aqui para a conversa, que foi uma referência que a bancada, no geral, do PT fez, de que os primeiros meses, o primeiro trimestre desse ano do Rio Grande do Sul apresenta um aumento de arrecadação em comparação com o mesmo período do ano passado. Então, na ocasião, o Mainardi, um outro ponto de vista que ele expressou foi de que o governo poderia ou deveria aguardar a continuidade do ano, a perspectiva de uma melhora na arrecadação. Tem também no horizonte uma boa perspectiva de uma safra importante para a agricultura, que a gente sabe que é um elemento importante da nossa economia. E o Mainardi ele fez essa colocação, né, de que o governo poderia, como o aumento do ICMS, ainda que seja aprovado, ele passa a vigorar só a partir de janeiro de 2025, então essa sugestão de que o governo poderia aguardar o ano de 2024, ver se esses índices de arrecadação que no começo do ano são positivos, se mantém e, caso se mantendo, fazer então uma nova análise do aumento ou não do aumento, mais para o segundo semestre, mais para o final do ano. Então, acho que é um elemento importante também que a bancada trouxe, né, que estava embutido nesse discurso do Mainardi, dando voz à bancada de oposição. É verdade, uma das coisas que o Luciano Mainardi disse, realmente, uma das justificativas dele é de que não haveria a necessidade nesse momento, porque o Estado já tinha realmente aumentado a arrecadação. Vale ressaltar também que o líder da bancada do PT, ele disse que não é questão que o partido ou que a bancada seja necessariamente contra o aumento de impostos, mas que, né, aspas para o Mainardi, é preciso cobrar de quem mais tem, né? Essa foi também uma outra justificativa no discurso do deputado petista, né? E o líder do governo,
deputado Frederico Antunes, ele, quando o Mainardi entrou na seara de que era preciso um plano C, né, o Frederico Antunes disse que esse projeto que está sendo tratado agora não é nem o plano A, nem o plano B. Ele disse que é um novo projeto, não quis chamar de plano C, mas disse que é um novo projeto, porque, afinal de contas, o texto já foi acrescido de algumas alterações, enfim, como, por exemplo, primeiramente havia uma proposta de aumento de alíquota de 2%, de 17 para, aliás, de 2,5%, de 17 para 19, e aí depois, agora, atualmente, se debate em cima de um aumento de 17 para 19%, entre outras questões. Então, aí quando tu falavas, né, Ângelo, do plano C, quando o deputado Mainardi falou, a gente entende que ele falava do texto, e aí tem esse argumento do Frederico Antunes de que o texto é novo e de que então deveria ser, ele inclusive recomenda que os parlamentares, inclusive da oposição, leiam, releiam o projeto para entender as diferenças nesse novo texto, né? Sim, tem a questão da retirada do fator de fruição, que é uma coisa bem complicada. O FAF, né? O FAF, exatamente. E aí ele tem a adesão do setor dos lácteos e de uma parte, uma parcela do setor produtivo rural, né? E isso aí é justificado, mas é uma coisa bastante local, né? Não muda ainda, né, que o ICMS, no final, vai acabar repercutindo no preço das coisas, né? E a sociedade vai acabar tendo que pagar esse preço. Eu não entro no mérito de ser necessário ou não ser necessário, né? Porque a gente discutiu uma política de preço, uma política de imposto, né? Sem ter um conhecimento profundo do que está acontecendo, é muito difícil, né? Eu entendo que é muito difícil para o governador colocar essa sugestão. Ele provavelmente fez pesquisa sobre isso, ele provavelmente testou, né, como que a população iria receber esse aumento de imposto, e isso não pode ter sido positivo, né? E mesmo assim ele ter levado adiante é praticamente saber que ele ia receber muitas críticas, né? Aí, o papel do deputado Frederico Antunes de ser o líder, né, e de carregar este fardo, porque ele precisa defender, né, um aumento de imposto, eu imagino que seja muito pesado, né? É muito difícil, porque dentro da base do governador, nós sabemos que não há unanimidade e essa base não está fechada, né? Tem muita gente que não colocou ainda a sua posição, né, e que fica uma incógnita se vai votar a favor ou não, né, mas a tendência, né, pelo que a gente vê e acompanha, é que vai ter muita dificuldade de passar, né? Então, vai ser uma marca. Agora, ano de eleição, um momento óbvio, as pessoas agora começam a falar em eleição, né? E isso é essa questão econômica passando, vai ser difícil para candidatos a prefeito e a vereador, talvez não tanto, mas os candidatos a prefeito apoiados pelo PSDB, para eles vai ser mais difícil, né, a trajetória, essa jornada, em função da própria proposta, né, e essa é a grande marca, né, essa é a grande marca. E para os deputados votarem num projeto dessa magnitude, né, de aumento de imposto, porque não é os 2%, 2,5%, 5%, 10%, isso na cabeça do consumidor, da sociedade, não faz muita diferença, né? A pessoa vai no supermercado e sabe que o preço está aumentando, e não aumentou o ICMS, e as coisas estão mais caras, né? Tá muito caro o supermercado, né? Então, elas não vão ter esse resultado direto e vão dizer, isso é o ICMS. Mas a marca do aumento, ela é maior do que isso. E essa vai ser uma grande dificuldade para quem apoiar e para o próprio governo. Resta saber se outra coisa vai entrar depois para fazer esquecer um pouco isso, né? Mas até lá, isso vai ficar muito marcado. Luciano Veleda, então. O deputado Frederico Antunes argumenta que há um novo texto sendo discutido, há um novo projeto, né, que seria o plano C, como disse o líder da bancada petista. O que tem a dizer sobre isso, Luciano? Então, Maurici, um outro elemento que tem me chamado a atenção são as justificativas que o governo Leite ele tem dado para
para tentar, né, para propor esse aumento de ICMS. E eu digo isso porque em novembro do ano passado, eu lembro que o Leite ele convocou uma coletiva para explicar naquele momento as razões, né, pelas quais o governo estava propondo o primeiro aumento, né, de 17% para 19,5%. E na ocasião, as justificativas do governo foram diferentes dessas que estão sendo colocadas agora. Então, em novembro do ano passado, o governo dizia, ele apresentava basicamente duas questões. Uma era a perda de arrecadação devido àquela decisão unilateral do governo Bolsonaro ali na reta final, em 2022, perto da campanha eleitoral, de reduzir a alíquota de combustíveis, energia elétrica e comunicações, e que isso teria, né, causado uma perda também de arrecadação para os estados. E o outro elemento que, em novembro do ano passado, era justificativa do governo, era um cálculo que o governador ele apresentou no âmbito da reforma tributária, de que o novo imposto que estava sendo criado, o IBS, a partilha dele com os estados, usaria como um ponto de referência, né, uma média de arrecadação dos estados de 2024 a 2028. Esse ponto específico, logo depois, foi meio desmentido pelo Ministério da Fazenda, até porque naquele momento a reforma tributária ainda também estava sendo negociada. Eu digo isso porque essas explicações, essas justificativas, digamos assim, apresentadas pelo governo ano passado, são bem diferentes das de agora, né? Então, agora o governo ele justifica como o problema da Previdência, que é sempre quase um problema eterno, né? Apesar das muitas mudanças que ocorrem, o pagamento dos precatórios, e agora esse ano entrou nesse debate a necessidade de aumentar o ICMS para poder dar um reajuste para o funcionalismo público. Então, eu acho interessante que o governo, nas duas tentativas, e aí o plano é A, B, C, enfim, mas as justificativas têm sido concomitantes. Acho que é um ponto interessante de ser observado. E no mais, é como o Ângelo ele falou, é muito difícil a gente saber, e os próprios deputados do PT, na coletiva de terça, eles reclamaram que os parlamentares hoje não têm o mesmo acesso aos dados financeiros do Estado que já tiveram em outra época. Então, no mais, é muito difícil para a gente analisar essa real necessidade. Fica mais fácil a gente observar as justificativas, né? O que foi dito ano passado, naquela tentativa frustrada. Sim. E o que está sendo dito agora. E traçar esse comparativo, perfeito. Agora, o Luciano, nós não falamos aqui também, né, tem um outro grupo de pressão forte, né, contra esse aumento de impostos, que são os empresários organizados, né, a Federação e tal, que disse, né, por que não fazer o caminho contrário, né, por que não tentar o aumento da arrecadação com a diminuição do imposto? Claro. Né? E esse é um argumento que nós, do lugar onde nós estamos, né, não podemos refutar, né, porque não foi testado. Né? Nós não sabemos, né? Afinal de contas, tu diminui o imposto, é mais fácil tu empreender, né? E eventualmente o Estado poderia também arrecadar mais. São alternativas. Né? É uma alternativa, claro. E essa alternativa está fora da mesa, não está em cima da mesa. Né? Tá, agora, não, é verdade, dentro dessas alternativas a gente poderia aqui ampliar, enfim, mas o tempo acaba não sendo tão longo assim. E aí eu queria uma opinião de vocês aqui, até inclusive em cima, só para citar aqui, que a base do governo destaca que inclusive agora, nesse novo projeto, existe o apoio de algumas entidades da agricultura familiar, do próprio do setor leiteiro, que a oposição tinha alegado. Sim. Que estava sofrendo, né, os números haviam mostrado a queda no setor produtivo, enfim. Mas agora, para a gente encerrar uma opinião breve aqui, o Ângelo já tinha entrado um pouquinho nessa seara. A votação desse projeto às vésperas das eleições, né, isso também é uma outra situação interessante. Seria daqui a pouco mais viável ou de repente seria melhor recebido pelos próprios parlamentares se esse projeto fosse votado depois das eleições? Como é que tu vê essa situação, Ângelo?
É, Maurício, não tenha dúvida que seria mais confortável para a Assembleia votar isso depois das eleições, né, tendo isso definido. Né, hoje tem muita pressão. Né, todo deputado tem uma base, né, a eleição dos deputados se dá nos municípios, né, nem é tanto com os prefeitos, mas com os vereadores que fazem a campanha, que vão, que estão lá, que buscam os votos. E essa votação, né, tu ter essa marca, tu ter esse carimbo, né, de votar a favor de um aumento de imposto, né, no estado onde nós vivemos, né, no país onde nós vivemos, né, Luciano e Maurício, né, é muito ruim, é uma marca muito difícil de tirar. Né, como eu falei, outra coisa deve acontecer para apagar essa marca. Se não tiver um outro grande, uma outra situação que ocupe esse espaço, né, poderá ficar e deverá ficar no argumento, né, de quem não é base do governador, né, essa questão. Né, ele propôs o aumento de imposto. Então, Luciano, e aí há um risco de perda de capital político? Isso pode interferir numa votação desse projeto antes das eleições? Como é que tu vê essa situação rapidamente aqui antes da gente encaminhar ao final do programa? Então, Maurício, eu acho que existe, né? Eu acho que aumento de imposto sempre é um tema muito complicado, né? Para qualquer governo, de qualquer vertente ideológica. Então, acho que sem dúvida tem um risco, sim. Eu acho, inclusive, um pouco intrigante até do porquê que o governador escolhe e faz tanta força, né? Se empenha tanto para colocar esse assunto agora. E porque, como a gente disse antes, o aumento do ICMS, se for aprovado, ele passa a vigorar apenas no ano que vem. Então, politicamente, talvez fosse melhor terem mais chances de aprovação, deixar essa discussão, né, essa proposta para após as eleições. Mas, enfim, é uma escolha do governo, o governo está engajado nisso e realmente comprando uma decisão difícil, né? Porque se não aumenta o ICMS, o governador, ele tem dito, ele vai voltar com aqueles decretos que também são muito, também causam muito desgaste, né? Os decretos, caso sejam mesmo postos em prática, a gente sabe que eles preveem, né? Eles vão aumentar alguns produtos da cesta básica. Então, as duas escolhas são escolhas muito difíceis do ponto de vista do capital político, né? Que isso te dá ou perde ao governo, né? Sim, com certeza. Situação, né, de uma saia justa aí para quem for votar e também para quem propõe. Mas nós vamos seguir agora no contexto das atividades parlamentares e vamos ver quais são as pautas ou os projetos que podem entrar na pauta da sessão plenária da próxima terça-feira. Quem fala com a gente é a repórter Bárbara Skussel. Olá, Maurício. Olá a todos que nos acompanham. Na próxima sessão plenária de terça-feira, dia 30 de abril, 13 projetos estão aptos para votação. Esses textos não foram apreciados na última sessão plenária por falta de quórum e voltam nessa semana. Destaque para o projeto de lei 154 de 2023 do deputado Gustavo Vitorino, que dispõe sobre sanções administrativas e restrições aplicadas a ocupantes e invasores de propriedades rurais e urbanas. Ele chegou a entrar em debate, mas não chegou a ser apreciado pela retirada do quórum. O deputado Gustavo Vitorino, na reunião da Comissão de Economia desta semana, se disse decepcionado com o adiamento da votação, já que esse PL tem entrado na ordem do dia desde o dia 8 de março. Também vale destacar o projeto de lei 499 de 2023 da deputada Luciana Genro. O PL determina que o governo gaúcho forneça protetores auriculares para estudantes diagnosticados com transtorno do espectro autista. Lembrando que estamos ainda durante as celebrações do Abril Azul, mês dedicado à conscientização sobre o autismo.
Os demais projetos aptos para votação podem ser consultados no site aqui do Parlamento Gaúcho, na aba de atividades legislativas. E lembrando que a próxima semana vai ser uma semana um pouquinho mais curta, devido ao feriado de 1º de maio, Dia do Trabalhador. Por hoje é isso, Maurici, voltamos contigo. Muito obrigado, Bárbara. Obrigado também aos nossos convidados, Ângelo Miller, Luciano Veledo, obrigado pela participação. Agradecemos também a você que nos acompanhou. O Comunicações de hoje vai ficando por aqui. Muito obrigado e até a próxima edição.